Olá, bom dia, boa tarde, boa noite, dependendo da hora que você esteja assistindo a esse vídeo. Este é o Causos da professora Flor Silva, que sou eu, e esse é o canal Sala de Aulas. Vamos então mais um episódio de uma história real da minha vida. Bom, eu nunca fui dada a me importar muito com animais. Assim, eu tinha passarinhos quando eu era criança, tinha vontade de ter um cachorro, mas minha mãe nunca deixava. E tudo bem, superava. E assim foi passando o tempo e eu fiquei adulta sem ter grandes histórias, sem ter grandes preocupações com o mundo animal. Nunca gostei de maltratá-los, nunca gostei de saber de história de maus tratos, mas também nunca me sensibilizei demais com isso. Até um dia que a minha nora perde o seu animalzinho de estimação, um cachorrinho, chamado Pitoco. Esse cachorrinho vivia na frente da casa dela e ela alimentava ele, cuidava dele. Então era meio que de estimação, mas não vivia dentro de casa. E também por opção do próprio cachorrinho, que, enfim, não se adaptou dentro de casa e preferia ficar do lado de fora, mas estava sempre ali por perto. Esse cachorro faleceu e a minha nora ficou bastante triste. Passado algum tempo, eu quis presenteá-la com um outro cãozinho. Fazia pouco tempo que ela estava namorando meu filho e eu tive a ideia de arrumar um cachorro para ela, um novo cachorro, para que o meu filho e eu presenteássemos ela, para ela ficar contente. E então comentei no meu trabalho, daquela época, para uma pessoa que tinha bastante animais dentro de casa e gostava tal, se ela não sabia de algum cachorro para eu adotar. Passou alguns dias, 2 ou 3, ela veio me mostrar a foto de um cachorrinho preto, um poodle misturado, e eu automaticamente me sensibilizei, gostei daquele cachorro e de sopetão disse que queria, que era aquele mesmo que eu queria e pronto. Tudo bem. Ela ajeitou e nós fomos buscar o cachorro dali a algum tempo, dali a algum dia, alguns dias. E eu trouxe o cachorro, fiz toda aquela história com meu filho para que atrair a presença da minha nora até aqui. E ela veio de tarde, para surpresa, que ela não imaginava que seria isso, ela imaginava qualquer outra coisa menos isso. E então eu saí do serviço, pedi para uma pessoa amiga ir comigo buscar o cachorro, porque não tinha o menor jeito de pegá-lo lá no local onde ele estava. Eu não tinha, não conhecia, não tinha conhecimento de nada. E aí essa pessoa criava um cachorro dela e foi comigo buscar. Inclusive, foi ela que trouxe o cachorro até aqui em casa, no colo e tudo. E aí, um pouco mais, a minha nora chegou e nós entregamos o cachorrinho para ela, com toda aquela surpresa tal. E ela ficou hiper surpresa mesmo, que não estava esperando, e levou o cachorrinho para casa. Pois bem, a mãe dela, ainda saudosa do cachorrinho que tinha falecido, e o pai também não queria aceitar o atual cachorro. Só que era final de semana e era feriadão. E o local onde eu fui buscar o cachorro era um pet e ele só ia abrir na segunda-feira. E isso era uma quinta-feira. Então eu fiz um acordo com os pais dela que eu iria devolver o cachorro, já que eles não queriam. Só que eu não podia devolver naquele dia, porque o pet já estava fechado, já era tarde, né, para o pet estar aberto. Então, ficou combinado que na segunda-feira eu iria buscar o cachorro depois do trabalho para devolvê-lo, já que eles não iam querer. E a minha nora ficou muito triste, porque ela falou que ela gostou do cachorro, que ela queria ele, enfim, e que ia convencer os pais a ficar com ele até segunda-feira. Eu vim embora para casa, chateada, porque eu dei o presente e ele foi recusado pelos pais, mas tudo bem. Combinado, era buscar na segunda-feira.
Só que aí, quando foi à noite, a minha norinha liga para o meu filho, desesperada, porque o cachorro estava com a tosse interminável, com falta de ar e, enfim, passando muito mal. Lá foi nós socorrer o cachorro, levá-lo para o veterinário 24 horas em um outro local. E o cachorro foi constatado que estava respirando com apenas um quarto do seu pulmão, porque ele provavelmente tinha sofrido ou um acidente ou uma pancada muito violenta, um chute, alguma coisa dessa espécie, que tudo o que era da parte inferior dele subiu para comprimir o pulmão. E ele já estava assim, nós não sabemos há não sei quanto tempo. E a veterinária foi enfática. Ele tem que operar, porém, não sei se vocês vão arrumar um veterinário que queira fazer essa cirurgia, porque é bastante arriscada e com certeza ele tem bastante chances de não sobreviver à cirurgia. Por outro lado, se ele não faz a operação, ele vai falecer da mesma forma daqui a algum tempo. E ele não parava de tossir, não parava de tossir, e era final de semana, e quanto mais ele tossia, mais passava mal, e mais eu tinha certeza que eles não iriam querer o cachorro doente, e eu ficava pior ainda, porque me sentia como se tivesse dado um presente com defeito, um presente quebrado para alguém. E isso não é uma sensação boa, né? Pedi mil desculpas e rezei para que chegasse logo na segunda-feira, para que eu levasse o cachorro de volta para devolver, ainda sem aquela sensibilidade, né, que eu tenho hoje. Então, passou o final de semana, esqueci de relatar que a gente gastou uma nota no veterinário, né, uma nota com consulta, com remédio, com exames que a veterinária pediu, enfim, um dinheiro que a gente não tinha, mas enfim, pagamos. Passei no cartão de crédito e a gente pagou. Beleza. Quando foi na segunda-feira, eu vou trabalhar, converso lá com a menina que tinha mostrado a foto dele para mim. E ela pegou, falou assim: não, a gente precisa ir lá, porque se ela me passou um cachorro adoecido, foi maldade dela, então é ela quem vai fazer a cirurgia e tal. E fomos lá de tarde, depois que eu saí de serviço, e antes de ir para casa da minha nora buscar o cachorro para devolver, a gente passou lá. E a moça falou que a veterinária, ela falou que ela não era responsável, porque lá foi só um local que a pessoa que doou ele, que na verdade era uma moradora de rua, que pegou o cachorrinho sensibilizada com a situação dele, ficou com ele alguns dias e que pediu encarecidamente para essa veterinária recolher o cachorro enquanto não arrumava doador. Inclusive, ela me entregou na época uma carta que essa senhora tinha deixado e que caso o cachorro passasse mal, que era para eu dar tal e tal medicação, né? A medicação humana que era que ela tinha disponível lá na casa dela. E ela não tinha dinheiro de levar no veterinário e que ela julgava que fosse um resfriado forte, sei lá o quê. E que ela estava tratando com aquele tipo de remédio. E que se eu não quisesse o cachorro, que era para ligar para aquele número dela e devolver para ela, moradora de rua, né? Que ela tomava conta dele até arrumar outra pessoa para adotá-lo. Pois bem, fui para casa da minha nora, né? Inclusive a minha nora veio para o meu serviço para a gente ir conversar com a veterinária e fomos para casa dela depois dessa conversa para resgatar o cachorro, porque até ela estava segura de que os pais dela realmente não queriam o cachorro lá, que teria pago, que ia ajudá-lo na consulta, enfim, né, o valor da consulta tal, mas que não queria o cachorro lá. Quando nós chegamos na casa da minha nora, qual não foi a nossa surpresa que a mãe dela e o pai tinham mudado de ideia, tinham ficado sensibilizados com a história do cachorro quando nós contamos para eles. Né? Aliás, a Juliane, a minha nora, já havia contado no telefone antes mesmo da gente chegar qual que tinha sido a história dele, que a veterinária contou. E então, a partir do próprio telefonema dela, os pais dela se convenceram a ficar com o cachorro, né? E quando nós chegamos lá, a Juliane e eu ficamos hiper felizes porque
A mãe dela e o pai tinham decidido que iam ficar com o cachorro, sim, porque ele já tinha sofrido muito como morador de rua, né, junto lá com a senhora, abandonado. Ainda tinha essa história que a veterinária contou, que ele poderia ter sido chutado, né, ou de repente sofrido um acidente e um atropelamento e ninguém cuidou dele, que já fazia muito tempo que ele estava daquele jeito, pelos cálculos da veterinária, enfim. Bom, conclusão. Ele ficou na casa da minha nora, está com ela até hoje, é um cachorrinho hiper feliz e é o sorriso que eu já falei dele aqui no canal, já mostrei ele em algumas lives, e ele vem sempre aqui quando a minha nora vem, ele vem tomar banho aqui no veterinário perto aqui de casa, a cada uma semana, a cada 15 dias. E hoje o sorriso, ele é um ursão. Ele engordou, ele fez a cirurgia dali há algum tempo. A minha nora levou ele na faculdade onde ela estuda. E os médicos de lá, os veterinários, aceitaram o caso dele, operaram ele. Graças a Deus deu tudo certo na cirurgia e no pós-operatório. E depois que passado a história, a veterinária falou que se ele não tivesse operado com aquela urgência, com certeza ele não iria sobreviver mais do que um mês, porque a situação estava muito caótica quando eles abriram. Eles tiveram que praticamente reformular todo o interior do cachorro, tiveram que recolocar todos os órgãos dele no lugar, porque estavam tudo em cima, comprimindo o pulmão. E, gente, essa história me emociona até hoje, porque é o sorriso que eu devo. Esse amor que eu tenho pelos animais hoje, esse respeito, esse carinho, sabe? Sempre agora, quando eu passo na rua, que eu vejo os cãezinhos abandonados, seja em que sentido for, eu ajudo da maneira que eu posso, às vezes alimento quando posso, e quando eu estou no transporte que eu passo e vejo na rua, eu ajudo fazendo uma oração para que Deus coloque na vida daquele cãozinho uma família abençoada, como o sorriso encontrou a família dele, não é? E eu me considero também parte da família dele, uma espécie de madrinha, né? Porque foi eu que fui lá buscá-lo. Então, assim, é maravilhoso o mundo animal. E é muito triste quando a gente ouve histórias de maus tratos de animais, história de pessoas que agridem os animais, que maltratam eles, que prendem, que até estupram os animais, sabe? É muito triste isso. Então, assim, a situação também dos animais bovinos é muito triste. Se a gente soubesse a dor que é para eles, né? O medo que eles passam ali no, no quando eles vão no matadouro para ser abatido, né? É uma situação muito triste. Se a gente bem soubesse essa história, o quanto que é triste para eles, o quanto que eles têm medo, né? Os veterinários contam que eles têm muito medo, muito medo. A gente não aceitaria mais comer carne bovina, os frangos, sabe, também já nascem com data prevista para a sua morte, para o seu abate, né? Então, assim, é uma situação que nós, seres humanos, vamos ter que um dia parar e refletir e pensar até onde vale a pena, sabe, manter essa cadeia alimentar desse jeito que está, né? E eu devo ao sorriso, eu devo a ele, sabe? Toda vez que ele vem aqui, eu abraço, eu beijo, eu digo que eu amo. Eu nunca esqueço aqueles olhinhos maravilhosos dele, chamo os olhinhos de jabuticaba, porque é muito pretinho os olhinhos dele. E eu nunca esqueço aquele olhar assim de agradecimento quando a gente foi buscá-lo no hospital, que ele olhava assim para mim, sabe? Eu olhava para a mãe dele, para a gente chama de mãe, né? A minha nora, olhava para ela assim com os olhinhos de agradecimento, sabe? No pós-operação, pós-operatório, quando ela tomava conta das feridinhas dele, né? Do corte, da cirurgia. Ele também ficava lá quietinho, olhando assim para ela, sabe? Com admiração, com um amor, com uma ternura tão grande que é gratuito, gente. É gratuito. Ele é muito fofo. Ele hoje tá gordo, tá muito, muito diferente daquilo
que ele chegou aqui. Para vocês terem uma ideia, ele é porte médio. Quando ele chegou aqui, estava pesando 5 quilos. 5 quilos. Hoje, ele tem quase 10 quilos, né? E faz acompanhamento com o veterinário, tá tudo bem com a saúde dele, né? Lógico que quando esfria um pouco, ele tende a ficar assim um pouco mais ofegante, mais cansado, né? Devido ao problema que ele passou. Mas assim, é um cão saudável na maioria das vezes, né? Como todos os outros, graças a Deus. E é isso. Eu quero que vocês repensem, sabe? Se veem alguém ajudando o cão, né? Uma ONG, eu apoio uma ONG, sempre deixo aqui no link, no topo dos comentários, no primeiro comentário, eu sempre deixo lá todas as informações do vídeo e deixo embaixo o link de uma ONG que ajuda os animais, que eu confio, que eles estão sempre prestando contas, estão aí na rede, chama Anjos da Minha Vida. Pode colocar no YouTube, que vocês vão achar o canal deles. Pode colocar no Face com o mesmo nome que eles têm lá. E eles estão sempre mandando notas fiscais de tudo que eles gastam, mandam o histórico dos animais que eles resgatam, como que eles estão hoje. É uma maravilha. Então, assim, podendo apoiar, a gente apoia. Sabe, tem muita gente engajada, gente boa, engajada nesta luta, que também é uma luta muito justa. Os animaizinhos abandonados de rua são uma minoria que nós também devemos ajudar e apoiar, tá bom? Porque eles, mais do que qualquer outro, são muito necessitados, porque os coitados não falam a nossa língua. A língua que eles falam é a língua do amor, da ternura, do perdão, sabe? Eles não conseguem expressar com as nossas palavras quando eles estão sofrendo, quando eles estão sentindo dor. Então, assim, quando eles estão com fome. Então, não maltrate os animais de rua, sabe? Não, se não puder ajudar, sabe? Deixa aí na frente da sua casa um potinho de ração, um potinho de água para os animaizinhos de rua beberem, comerem quando eles passarem por lá. Vai fazer bem a eles, vai fazer um bem maior ainda para você, que vai dormir com a sua consciência mais calma, mais tranquila, de que você pode não ter mudado o mundo, mas você mudou o mundo de um animal ou de vários quando você ajuda a alimentá-los. Eu sou muito feliz porque eu tenho essa história linda, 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 que para alguns pode parecer idiota, boba, mas para mim é muito importante. Eu tenho essa história linda para me lembrar no currículo, sabe? E dizer assim que obrigada, sorriso. Muito obrigada, eu te amo de verdade. Muito obrigada por você ter despertado essa parte boa que tinha dentro de mim e que eu até então não valorizava. Hoje, por sua causa, eu sou muito melhor ser humano do que eu era antes de te conhecer. Obrigada a todos. Beijos. Curta, compartilhe e se inscreva no canal, tá bom? Me ajuda a ajudar também os animais. Obrigada. Ah, eu esqueci de dizer. O nome dele é Sorriso porque ele tá sempre sorrindo. Ele tinha os dentinhos para fora. Agora já caíram alguns, naturalmente. Mas na época ele tinha os dentinhos todos para fora e parecia que ele estava sempre sorrindo. Então a pessoa que encontrou ele na rua, a dona, antes de passar para a gente, já deu esse nome para ele, Sorriso, entendeu? Por isso que ele se chama Sorriso. É um fofo, eu amo. Ele me ensinou a superar com a sua história de superação e de força. É isso, obrigada.